música e inovação. Eu sou Marcelo Pereira. Esse vídeo estará ensinando a vocês a função de cada botão do teclado KCTK6250, galera. Então vamos para o vídeo. Para começar, a gente estará ensinando a função desse botão, que é o botão liga e desliga. Você aperta, liga, aperta mais uma vez e desliga. Essas teclas aqui, as teclas de ritmo, você, por categoria, você clica aqui, cada botão é uma categoria. Esse botão é um botão de volume, esse botão é um botão de metrônomo, esse botão, esses dois, é o controle de tempo. Você pode controlar a velocidade do tempo que você quer. Esse botão aqui é o botão de introdução de ritmo. Esse daqui é a virada 1 e a virada 2. Aqui é para finalizar o ritmo. Esse daqui é para iniciar o ritmo ou parar. Esse daqui é acompanhamento. Tipo assim, ó. Olha, desliga o acompanhamento. Liga o acompanhamento. Então, galera, esse botão é o botão de gravação, para você gravar seu ritmo. Seu som. Esse botão é o botão sequência, que eu nunca usei. Esse botão é Hit Editor, para você editar seu ritmo. Tipo assim, você cria um ritmo, aí você pega, pode editá-lo depois. Esse botão som sequência, galera, ele tem a função também para você gravar junto também. Ele tem a mesma função. Agora eu não vou explicar nesse vídeo, senão vai ficar muito grande. Esse botão é um botão de mix, para você editar também seu som. Esse botão é o Tone Editor, para você editar seus timbres, para você fazer as suas edições de timbre. Esse botão é o botão de card, para você colocar seu cartão. Esse aqui é a alavanca, para você procurar, para ficar mais fácil a navegação, galera. Esse aqui é o banco. Aqui você pode, galera, salvar seus timbres. Você pode salvar 4 timbres em 8 bancos. Aqui é para você escolher o banco, esse botão. Aqui você escolhe o timbre que salva em cada banco, cada número desse. Para você salvar um timbre, galera, eu vou ensinar. Você vem, tipo um exemplo, piano. Quero salvar esse alto piano. Você clica nesse botão e clica no número que você quer salvar, tipo salvar nesse 2. Galera, o timbre já dá salvo. Quando eu clicar no 2, o timbre já vai, ó. Próximo botão que eu vou estar ensinando aqui é a categoria de timbre. Você clica aqui em piano, muda só para piano, muda para o banco B, aí elétrico e piano. Deixa eu só focar aqui, galera, tentar focar. Aí aqui você vem nessas outras categorias, você muda a categoria. Aqui é os seus timbres que você pode editar e salvar. Aqui você aperta esse botão, aí fica os timbres que você salvou. Aqui é o botão de sair. Tipo assim, você entra em alguma coisa, para você sair, você clica nesse botão. Aqui é o botão puxar de lado, direita, para baixo, para cima. Esse botão é o botão de enter, para você entrar em algo. Esse botão é o botão de função, para você configurar seu teclado. Esse botão é o botão de sim ou não. Às vezes você quer configurar algo, às vezes você tem a opção de responder no sim ou não. E tem a opção de menos ou mais, para você aumentar ou diminuir algum número, para você diminuir algum valor. Esse auto arpejo é o arpejador. Exemplo. Clica nele.
aperta e segura. Você escolhe agora o ritmo do arpejador que você quer. Aperta de novo, desliga. Desculpa, galera. Aperta de novo, desliga. Aperta de novo, liga. Entendeu, galera? Bem fácil. Esse botão aqui é o botão de split. Você clica nele e divide o teclado. Tipo aqui, eu tô no piano. Quero dividir junto com a sanfona. Só falando no órgão. Aí desse lado eu deixo o piano, do outro lado fica o órgão. Ó. Entendeu, galera? Bem fácil. E esse botão é pra você juntar dois timbres. Tipo assim, eu vou usar um piano. Vou usar um piano junto com outro timbre. Aí você clica esse botão. Depois que você escolher o timbre, você clica nesse botão e escolhe outro timbre. Eu vou escolher esse iPad. É quando você tocar os dois, ó. Pode ligar, clica mais uma vez, em cima dele desliga. Fica só o piano. Quando eu clico em cima, entendeu, galera? Bem fácil. Esse aqui, galera, é o pitch bend. Ele serve para você aumentar e diminuir uma nota. Pra fazer aqueles efeitos também é muito legal, galera. Tipo aqui, você clica aqui na tela. Entendeu? Essa é a função. Essas daqui são as caixas de som dele. Então, galera, é isso. Espero que eu tenha ajudado. Me desculpe se eu fui muito rápido. Mas assim, esse vídeo foi assim, passei um vídeo rápido para ensinar a vocês a função de cada tecla. Mas eu posso, galera, estar trazendo um vídeo de algumas funções de como editar ele, algumas coisas ainda que vocês ainda têm dúvida. Então, galera, deixe sugestões de vídeo para mim estar fazendo, para estar ajudando vocês também. Então, antes, não se esquece de se inscrever. Deixa o like e ativa o sininho para não perder quando eu estiver postando mais vídeo novo. Então é isso, galera.